Sim, por favor. Eu não sei o que vou falar das coisas que Marilão já falou. Ele já falou tudo o que queria falar. Pode dizer que vai que não interessa, se quer mais uma coisa. É, sim. Sim, vamos nascer. Se maiar, vamos nascer. Agradeço a todos por estarem aqui. É um prazer muito grande estar com o Mari, o vereador de CK. E vamos atender um acordo por muitos, muitos, muitos anos. E mais do que o agradecimento que Mari disse a Itaú, eu agradeço a todos vocês por estarem aqui, por a confiança, por a credibilidade em Banco Itaú. Banco Itaú está aqui há 35 anos e vai se quedar por muito mais e muito mais anos do que esses 35 anos. Agradeço a todos e aproveitem e vamos aproveitar a carne paraguaia, que é uma coisa mais rica que eu conheço. Graças a todos. Né?